E aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Thiago mais uma vez trazendo dicas de viagem para vocês. Eu peço antes que vocês se inscrevam no canal do YouTube e também coloquem um joinha lá no vídeo. Também cliquem no sininho para vocês receberem a notificação dos novos vídeos. Eu também deixei aí embaixo o meu perfil tanto do Facebook, do Twitter, como do Instagram para vocês acompanharem por esses canais. Dá uma força aí pra gente trazer algumas coisas bacanas, ok? Então, hoje nós vamos falar de uma dúvida muito comum para quem nunca viajou para os Estados Unidos. Dá para viajar para Disney sem falar inglês? Certo? A minha resposta é: dá para viajar. Só que você tem que estar preparado para o que vai enfrentar, certo? Para você saber o que você tem pela frente, eu separei em alguns tópicos e vamos falar um pouquinho de cada um deles. Bem, começando, vamos falar da chegada aos Estados Unidos. A partir do momento que você desce do avião, a sinalização será em inglês e talvez em espanhol, certo? Então já começa um pouco a dificuldade aí, você tem que saber para onde ir, certo? Como eu falei num vídeo anterior que eu vou deixar na descrição, na maior parte dos aeroportos grandes dos Estados Unidos, inclusive na Flórida, você tem um atendimento pelo TOTEM, o APC. E o APC ele já tem diversos idiomas, inclusive o português. Então você não vai ter problema nenhum para o preenchimento do APC. Só que se você precisar falar com um agente de imigração, provavelmente o atendimento dele será em inglês, muitos em espanhol, e como na Flórida eles estão habituados a receber os brasileiros, acredito que não terá muita dificuldade quanto a isso. Falando agora da retirada do carro no aeroporto. Como eu disse anteriormente, a sinalização do aeroporto ela estará em inglês e em alguns casos em espanhol, certo? Chegando no balcão da locadora de carro, digamos que você tenha encontrado a locadora do carro, dificilmente o atendente será um brasileiro ou falará português, ok? Mas eu, como viajo, geralmente alugo com a Alamo, eu utilizo muito o autoatendimento da Alamo. Eu não falo com a atendente. E o totem do autoatendimento do check-in da Alamo, ele tem diversos idiomas, igual o APC, e com certeza tem o português. Então, para você retirar o carro, se você for utilizar o autoatendimento, sem problema algum. Dirigindo, aí você vai botar um pouco do inglês que você sabe à prova. Porque toda a sinalização ela é em inglês, ok? O que acontece? A sinalização na Flórida ela é muito parecida com a nossa. Parecida, não quer dizer que seja igual. E também tem uma questão, ela é muito poluída, ela vem muitas informações. Você tem, inclusive, horários diferentes nas velocidades, horários diferentes para estacionamento. Então, é muito importante você dar uma olhada no vídeo que eu vou deixar na descrição, que onde traz 5 dicas para você não tomar multa nos Estados Unidos. Falando dos hotéis, provavelmente o hotel que você ficar hospedado na Flórida, você terá um brasileiro trabalhando ou alguém que fale português. Então, não terá muito problema quanto ao check-in no seu hotel. Mas é muito importante você ter noção do inglês para você entender as regras, as orientações que tem o hotel e também para você não tomar um golpezinho ali no check-out com cobranças indevidas. Você tem que saber o que está sendo cobrado e estará em inglês. As compras, tanto os malls quanto os outlets na Flórida, com certeza você vai encontrar brasileiro. O que acontece é que as compras é o principal atrativo nosso lá, não os parques, ok? Então, principalmente, os outlets, eles são muito preparados para receber os brasileiros.
inclusive nos quiosques. Então você não vai ter muita dificuldade de você encontrar alguém que te entenda nas lojas, dos malls e dos outlets. Falando do Walmart, dos demais supermarkets, é muito mais fácil você encontrar alguém falando espanhol que inglês nos mercados. Brasileiro, dificilmente você vai encontrar brasileiro trabalhando no Walmart. Mas sempre vai ter um brasileiro com uma criança correndo do lado para você pedir uma ajudinha dentro do Walmart. No caso de restaurantes, varia muito, depende do público que eles atendem, né? Nem todo restaurante atende os turistas estrangeiros. Então, não tem muita regra para restaurante. É você chegar lá e tentar se virar com o menu. E por último, e mais importante, são os parques. Os parques, estou falando de Disney e Universo, ok? O SeaWorld também. Todos eles têm mapas em diversos idiomas, inclusive em português. Também tem muitos funcionários brasileiros lá. Você não vai ter muito problema quanto a se comunicar, saber para onde ir. Só que você não saber inglês tira muito da sensação da experiência. Você vai perder um pouquinho nas atrações. Não estou dizendo que as atrações vão perder seu encanto. Não, jamais. As atrações são sensacionais você falando qualquer idioma sem entender o que eles estão dizendo. Mas é lógico, se você entender o inglês, vai ser sensacional. Porque imagina, você está num espetáculo e não entender o que estão dizendo, certo? No caso da Disney, eles têm uma opção que é um headphone que você pode retirar na central de atendimento na entrada dos parques. Esse headphone ele não tem cobrança. A única coisa que você faz é um depósito de um calção, se eu não me engano, de $25, que é reembolsado quando você devolve o fone. E esse headphone, ele traduz a narrativa em alguns espetáculos e atrações. Nunca usei, mas eu sei que existe isso, tá? Então, para finalizar o vídeo, o que eu te falo? Pelo menos invista num básico do inglês, para você aproveitar o máximo possível da experiência da sua viagem. E eu tenho certeza que quando você for voltar a programar sua segunda ou terceira viagem, cada vez mais você vai se incentivar a aprender o inglês, porque fica cada vez mais gostoso quando você entende o que as pessoas falam com você. Então, obrigado, pessoal. Por favor, comentem aí, digam o que vocês estão achando dos vídeos para a gente melhorar cada vez mais. Valeu, tchau, tchau!